Olá a todos, sejam bem-vindos mais uma vez ao canal Vasculhar por Cá. Hoje trago uma história marcante sobre uma amizade de quase 50 anos, uma ligação profunda entre duas famílias e a relação intensa de Marco Paulo com o seu compadre António Coelho, mais conhecido pelo Tony. Este é um daqueles episódios da vida real que mistura amizade, famílias e algumas polémicas, e que merece ser contado com todos os detalhes. Vamos entrar neste relato cheio de emoções? Não se esqueçam já de deixar o vosso gosto e subscrever o canal, que eu prometo que esta história não vos vai deixar indiferentes. Tudo começou no ano de 1976, que muitos não imaginariam. Um circo em Matosinhos. Marco Paulo estava-se a preparar para mais um concerto, quando de repente faltou-lhe um técnico de som. Podem imaginar o desespero, não é? Mas foi ali, naquela confusão, que um jovem chamado António Coelho apareceu, pronto para ajudar o cantor. Foi um encontro inesperado, mas parece que estava destinado, pois daquele momento em diante, nascia uma amizade para toda a vida. Marco Paulo e Tony, como ficou carinhosamente conhecido, passaram a ser inseparáveis tanto na vida pessoal como nos negócios. E não era apenas uma amizade comum, foi algo muito além, com um sentimento de quase irmandade que uniu as duas famílias. Esta ligação entre eles tornou-se tão forte que Marco Paulo viria a ser padrinho de casamento de Tony e da sua esposa Maria Violante. Mais tarde, quando o casal teve o seu filho, o pequeno Marco António, foi o próprio Marco Paulo quem aceitou o papel de padrinho do menino. Para todos, o Marquinho. Assim era, carinhosamente chamado. Era quase como um filho para o cantor e ele tratava-o com o maior carinho. Imaginei a quantidade de natais, aniversários e momentos de partilha que estas duas famílias passaram juntas. Nos bastidores das suas vidas, longe das câmaras e dos holofotes, eles eram uma verdadeira família. Como em qualquer história, nem tudo é um mar de rosas. E Tony e Maria Violante acabaram por seguir caminhos diferentes. Sim, o casal separou-se há mais de 25 anos, mas não deixaram que isso afetasse o laço com Marco Paulo e, sobretudo, a ligação que ambos partilhavam em nome do filho, Marquinho. Apesar de discreta e reservada, Maria Violante sempre manteve uma presença na vida de cantor e de filho. E agora, após o falecimento de Marco Paulo, decidiu contar um pouco mais sobre essa amizade. Recentemente, Maria Violante sentiu que era hora de acabar com algumas dúvidas que há muito circulavam na internet e nas conversas. Um dos temas mais controversos era a paternidade do Marquinho. Havia quem insinuasse que Marco Paulo poderia ser o pai de jovem, e farta dos comentários e do impacto que estes boatos causaram na sua vida e na vida de filho, Maria Violante finalmente abriu o jogo. Numa entrevista a uma publicação semanal, Maria Violante não só negou essas insinuações, como também revelou detalhes importantes para acabar de vez com as especulações. O pai do meu filho é o António Coelho, o Tony. Ele nem conheceu o Marco Paulo antes do meu 8º mês de gravidez, disse Maria Violante, sublinhando que toda esta especulação a deixava profundamente irritada. Toda a ligação e o nome do filho, Marco António, foram uma homenagem ao cantor. Sim, mas também ao próprio pai de jovem e até ao histórico imperador romano. Desta forma, podemos ver que esta história vai muito além dos laços de sangue. É sobre a família que escolhemos ao longo da vida. Marco Paulo teve em Tony, Maria Violante e no Marquinho uma família de coração. Alguém com quem partilhar os momentos felizes e os mais difíceis. Apesar das polémicas e dos rumores, eles mantiveram-se sempre unidos por uma ligação que nem a distância ou separações
acabou por abalar. E é com esta mensagem de humor e lealdade, e até de alguma intriga, que terminamos esta história. Uma história de amizade verdadeira, de escolhas de vida e de um amor que vai para além das palavras e dos boatos que circulam e circulavam na internet. Espero que tenham gostado deste vídeo e que sintam o quanto estas relações mudaram a vida do nosso eterno Marco Polo. Se gostaram deste vídeo, deixem o vosso apoio com um gosto e não se esqueçam de partilhar esta história com os amigos e com os familiares nas redes sociais. Não se esqueçam também de deixar o vosso comentário. Sugiro que deixem comentários positivos, pois, como todos sabem, a vida de Marco Polo era pública e tudo aquilo que estamos a falar em nada falta ao respeito ao cantor e aos seus familiares. Eu agradeço a todos por estarem desse lado e já sabe, temos encontro marcado para um próximo vídeo. Conto consigo, até lá!